Pronto. Tá falando? Tá. Então, a gente vai apresentar aqui, esse é o primeiro curso que a gente está dando aqui sobre suplementação e nutrição para artes marciais. O conteúdo planejado tenta abordar uma série de aspectos diferentes das demandas, tanto energéticas como propriamente anabólicas do atleta de artes marciais. A gente vai fazer uma geral dos tipos de sistemas de consumo de energia de vários esportes físicos e encaixar isso dentro dos sistemas de treino e prática das artes marciais. Aí vamos comentar o controle endócrino da adaptação ao treino, da adaptação à prática regular esportiva. Depois a gente vai percorrer a cada um dos suplementos e macronutrientes que são mobilizados nessa adaptação. Então, da insulina, do perigo da insulina, do perigo da glicemia, do risco epidemiológico da instalação de uma cirurgia metabólica, do risco para vocês de um consumo inadequado de açúcares de alto índice e momentos inadequados durante o dia, porque isso interfere na performance, como se interfere em uma série de outros aspectos. Então, agora, falando também falando do hormônio do crescimento, da importância do hormônio do crescimento na recuperação, falamos do pesadelo do cortisol e como ele pode ser controlado, né? Se a gente vai o controle do cortisol, que é um componente de resposta aguda ao treinamento, a gente vai ver um pouco mais na parte que a gente abordar os suplementos propriamente ditos. Eu queria caminhar ao longo dos outros hormônios tem uma importância no processo de adaptação neuroendócrina ao ciclo do treinamento. Então vamos lá. Organizadores, a gente tem dentro do organismo que tem um efeito anabólico. Chega a insulina, a gente viu o hormônio do crescimento, e agora a gente está vendo a testosterona. A testosterona realmente é um hormônio de alto efeito anabólico. A gente nota que quando acontece a diferenciação sexual, a maturação sexual na puberdade, os meninos tendem a ganhar muito mais massa magra do que as meninas, porque eles têm mais disponibilidade de testosterona. E o estímulo hipertrófico nos meninos gera uma resposta muito mais intensa do que nas mulheres exatamente pela disponibilidade de testosterona. Tanto testosterona quanto estrógeno, acho que a gente tem que ir, quero chegar nele para... Agora, depois que a gente falou que os hormônios controlam o músculo, a mobilização desses macro e micronutrientes, não só para construir tecido, mas como para fazer o hormônio, como para modular e regular outras atividades metabólicas, agora fica mais fácil a gente conversar sobre os macro e micronutrientes. Concorda? Então vamos lá. Eu só queria pedir para vocês, em algum momento, se tiverem dúvidas sobre a terminologia que eu estou usando, interromperem, tá? Eu acabei de perceber que eu passei por esses slides sem explicar. Eu não quero dizer com macro e micro. Macro não é porque um molécula é grande, não, tá? Macro é porque você precisa em quantidade grande. E porque, entre outras coisas, o macronutriente
é usado como bloco constitutivo de tecido. Entre outras coisas, porque a gente já viu que ele tem outras funções, que tem também custos regulatórios. E micronutriente é porque você precisa em micro quantidades. Isso também é uma coisa que é um paradigma que está sendo alterado. Porque então, não são tão micro assim, né? E a outra coisa eles não são só com fatores de catástrofe climática. Mas basicamente uma coisa é certa, o micronutriente não é um bloco constitutivo, é isso que faz, é isso que permite essa tipologia. Então, o macronutriente, o que vai ser? Proteína, aminoácido, os carboidratos complexos ou não, lipídio, isso é macronutriente, você precisa para fazer tecido. Micronutriente é aquilo que você precisa para outras coisas. Então, estão dentro dos micronutrientes as vitaminas, os minerais e, hoje em dia, algumas pessoas incluem alguns xenobióticos. O que são xenobióticos? Cheiro estranho, estrangeiro. Biótico tem atividade biológica. Então, por exemplo, alimentos substâncias de origem vegetal. Se você pensa que a gente é onívoro, é bem capaz, não? Se você não sintetiza, se a gente não tem coisa que a gente não sintetiza no organismo, então é possível que a gente tenha evoluído em processo coevolutivo com certas plantas que permita que a gente tenha uma necessidade mesmo desses nutrientes de origem vegetal que não são macronutrientes. Então, eu não estou me posicionando, mas eu estou fornecendo a base desse argumento de que alguns compostos vegetais podem ser encarados como micronutrientes. Vamos lá, deixa eu tomar uma linha.